Bom dia, boa noite, boa tarde. Essa é a mais nova aquisição aqui do canal, falando de vida, palavras de vida, ó, que é a Bíblia Liderança Frutífera, edição exclusiva. É da Igreja Batista de Lagoinha, Pastor Márcio Valadrão. Vamos lá, vamos abrir para poder verificar. O que está escrito aqui é Ampelos, edição exclusiva, Liderança Frutífera. Creio que a Bíblia Liderança Frutífera é uma ferramenta imprescindível para todos que almejam liderar segundo princípios divinos. Pastor Márcio Valadão. Recomendo a leitura desse material precioso para todos os cristãos que querem crescer em intimidade com Deus e produtividade ministerial. Então, é uma Bíblia de estudo voltada para liderança, para ministérios. Vamos descobrir o que essa Bíblia tem de especial. Vamos abrir? Vamos abrir, né? Está escrito aqui. Um bom material. Vamos lá. Inspiração e devoção. Nessas páginas você encontrará inspiração, devoção, transformação da alma, liderança com propósito, caráter e liderança, investindo em pessoas, liderança corajosa. Vamos ver mais o que ele vem dizendo para a gente aqui. Vamos lá. Deus é o nosso líder, modelo, em suas benditas palavras. Encontramos caminhos para sermos líderes que refletem sua plena vontade. Creio que a Bíblia, Liderança Frutífera, é uma ferramenta imprescindível para todos que almejam liderar segundo os princípios divinos. Pastor Márcio Valadão. Marcelo Almeida. Como um pastor muito frutífero, trouxe as anotações dessa Bíblia, muitos segredos de um ministério bem-sucedido, como mestre por excelência. Ele também incluiu ensinos valiosos e práticos das Escrituras que ajudarão o leitor no desenvolvimento de um relacionamento vital com o Senhor. Recomendo a leitura desse material precioso para todos os cristãos que querem crescer em intimidade com Deus e produtividade ministerial. Tá, vamos agora ver o material, o que ela tem de tão especial dentro dela, né? Vamos começar abrindo, né? Vou mostrar um pouquinho dela aqui, né? Aqui procurei algumas informações dela, não achei, né? Não achei. Além do que está ali, ó, Liderança Frutífera. Vamos aqui começar com a folha. Isso aqui é um caixa para dentro da Bíblia. Vamos verificar aqui. Diretor editorial, Diego Andrade. Autor e organizador dos textos complementares, Marcelo Almeida. Projeto gráfico e diagramação, arte, ARS, Latera Soluções Editoriais. Capa, Rock Joy, revisão, Irônio Chaves. Elaboradores, Camila Agapito,
e Victor Agapito. Ampelos Publicações, publicada pela Ampelos. Primeira edição, impressão. Vamos lá, apresentação. Este tesouro que você tem nas mãos pode ser visto de muitas formas, e todas elas verdadeiras. A Bíblia é um grande romance entre um Deus apaixonado e o gênero humano, foco total do seu imenso e inexplicável amor. É também onde podemos conhecer o caráter, o coração cheio de compaixão e graça, e também os atributos divinos do Deus eterno que se revela através das suas páginas. A Bíblia é alma onde aprendemos como Deus trabalha, isto é, quais são os seus princípios aplicáveis em todas as áreas das nossas vidas. É fonte de alimento espiritual, inspiração e crescimento em fé. Ter revelação nas Escrituras Sagradas, portanto, é ver o próprio Deus se manifestando e conhecê-lo pessoalmente. Finalmente, para os cristãos, é a nossa maior fonte de autoridade, a mais antiga e confiável base sobre o qual podemos construir nossas vidas, nosso projeto existencial e eternidade, maior que a palavra de homens ou a tradição da igreja e seus concílios. A Bíblia é a voz de Deus para nós, o seu povo. Nesta edição da tradução de João Ferreira de Almeida, revisada e atualizada, publicada pela Ampelos, trazemos 1.189 textos voltados para o líder, com ajudas especiais e conteúdo inspirativo. São 6 temas, incluindo inspiração e devoção, transformação da alma, liderança com propósito, caráter e liderança. E investindo em pessoas. Encontre nesses textos vasto material para o seu enriquecimento pessoal e como líder na casa de Deus. Além disso, temos um programa de leitura da Bíblia em um ano, impresso ao lado do texto bíblico para ajudá-lo nesse caminho maravilhoso de conhecer a Deus e sua palavra. Finalmente, à medida que você avança na leitura, haverá inúmeras dicas de líderes notáveis a desafiar o seu crescimento no Senhor, além de vasto material histórico para situá-lo melhor em cada contexto onde aquele livro da Bíblia foi escrito. Boa leitura, cresça como um líder aprovado e seja poderosamente edificado por Deus. Pastor Marcelo Almeida. Então, assim já identificamos qual é João Ferreira de Almeida, revisada e atualizada. Então essa é a versão. Vamos ver algumas coisinhas aqui, só para a gente poder... O Antigo Testamento, tá? Tem um bom tamanho de letra, tem uma letra grande. Tabernáculo de Moisés. Esse Testamento. As quais vem com notas. Aqui está a Bíblia, uma Bíblia voltada para a liderança.
Bíblia que é monocromática. É somente preta, não tem outras cores aqui. Deixa eu verificar uma coisa aqui, só para poder... Novo Testamento. Olha, tem bastante estudo. Legal, tem um estudo aqui sobre o período quando ficou sem profeta aqui, ó, período intertestamentário. Eu vou ler o conteúdo, fazer um review. Vou ler um unboxing que nós estamos verificando como que ela é e o que tem. Tem bastante conteúdo. Deu para poder perceber isso assim de primeira. Uma Bíblia que não é grande, é pequena, mas com muita coisa, muito conteúdo. Uma pena que ela veio com mais orelhinha aqui, né? E como eu não gosto muito de livro com orelha, é só isso, ela não tem mapa não. Mais voltado para liderança, uma Bíblia bem compacta. Então aqui a gente termina o nosso unboxing. Depois a gente vai fazer um review comentando sobre essa Bíblia que aparentemente parece ser um material muito bom. E o preço, ó, muito, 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 muito barato. Muito barato mesmo. Aqui marcador de texto. Marcadorzinho de texto. Aqui. Então, Deus abençoe vocês. Uma boa Bíblia.